Muitas pessoas estão criticando o ex de Marília Mendonça, Murilo Huff. Quer aparecer, quer fama, nunca amou de verdade. Ela já estava em outro relacionamento. Depois que a web descobriu que Murilo Huff só leu a declaração de Marília depois da sua morte, declaração de 2019, choveu comentários criticando o ex da cantora. Só deu valor agora, quer aparecer, não tem mais jeito, não deu valor para Marília, ele nunca amou. Ela sim amou e muito. Marília Mendonça havia começado a se relacionar com um novo namorado cerca de um mês antes do acidente da última sexta-feira, 5, que matou a cantora. O novo affair era Mateuzinho, uma cantor de funk de 26 anos, a mesma idade de Marília. Fazia 2 meses que Marília e Murilo Huff tinham se separado e ela já estava em novo relacionamento. Nas redes sociais, o novo namorado também se despediu da amada. Marília, meu amor, estou com meu coração devastado, sem chão, nem sei se consigo escrever aqui tudo o que estou sentindo. Dói demais. Hoje de manhã quando te deixei na academia, nos despedimos e prometemos nos ver domingo. Conversamos tanto essa madrugada, né, Fifi? Falamos sobre tudo. Vivemos momentos lindos e sei que foram intensos e felizes, escreveu Mateuzinho no Instagram. A publicação já teve mais de 700 mil curtidas e milhares de comentários de apoio. Como o relacionamento ainda era novo, há poucos registros dos dois juntos. O rapaz retirou a foto pessoal do perfil do Instagram e substituiu por um fundo preto. Ex-namorado e pai de Léo fala sobre Marília Mendonça. No último domingo, 7, Murilo Huff falou ao Fantástico sobre Marília Mendonça. Na entrevista, o ex-namorado e pai do filho único de Marília, Léo, de menos de 2 anos, disse que Marília era uma grande mãe e namorada. Sempre me colocava para cima, disse bastante emocionado.